E aí, gente? Boa tarde, paz, Maria Nascimento, Karine. Tá dando para me ouvir bem aí, gente? Sejam todos muito bem-vindos, Márcia. Gente, essa live de hoje eu tô atendendo a pedidos. Espero que vocês estejam me vendo e me ouvindo bem, tá bom? Eu fiz umas anotações de livros, umas coisas. Sejam todos muito bem-vindos. A live de hoje é atendendo ao pedido de muita gente que pediu para eu falar sobre o evangélico e a universidade, o cristão e a Universidade Federal, a Universidade Pública. Então foi atendendo aos pedidos, porque ontem, nos stories no Instagram, eu respondi muitas perguntas. Entre elas, o pessoal perguntou minha formação, que é bacharel em teologia e pedagogo, e algumas pessoas perguntaram onde eu havia feito pedagogia, então eu disse que foi numa universidade pública, né? Então muitas pessoas perguntaram se foi difícil, inclusive me perguntaram quais foram os desafios e me pediram dicas. E aí eu acabei dando quatro dicas. E entre essas quatro dicas, eu disse que sugeriria livros, não é? E materiais e explicaria algumas coisas. Bom, então vamos lá. Espero que vocês estejam entendendo. Ela vai ficar salva aqui no Instagram. Depois eu vou passar essa live para o YouTube. A pergunta foi pedindo dicas para um evangélico que estuda numa federal, numa universidade pública, tá? Um cristão que estuda na universidade pública. E aí as quatro dicas que eu dei foram: primeiro, você não pode perder de vista que você foi lá buscar seu diploma. Não pode perder de vista de jeito nenhum. Segunda coisa que eu disse foi: evite as cascas de banana, porque por você ser evangélico, cristão, ter uma posição assim, eles vão tentar o tempo inteiro colocar cascas de banana no seu caminho para que você escorregue mesmo, deslize e vão tentar pegar você em contradições. A terceira sugestão, a terceira dica que eu dei foi que as pessoas, você precisa se cercar de cristãos genuínos. Porque você, dentro da universidade pública, você vai ter contato com os mais variados tipos de pessoas, com as mais variadas confissões de fé, e o tempo inteiro gente querendo colocar sua fé em xeque, querendo fazer com que você siga por outros caminhos. Então, durante o período da universidade, além de ter em mente que você foi lá buscar seu diploma, que você deve evitar as cascas de banana, em terceiro, você deve ter amigos dentro ou fora da universidade. Aqui não me importaria. Você precisa ter grupo de amigos que sejam cristãos genuínos. O que é ser cristão genuíno? Gente que nasceu de novo, entende a doutrina, a importância do novo nascimento, segundo a Bíblia. Gente que ora, que intercede uns pelos outros, que conhece Bíblia. Porque tendo um grupo de amigos que sejam cristãos genuínos, esse tipo de amizade, esse tipo de companheirismo vai impedir, vai ser uma força para que você não caia ali, não se desvie. Então, essa terceira dica é muito importante: ter um grupo de cristãos genuínos que ora por você, que te apoia, que fala de Bíblia com você, que te explica. Por isso que existem vários grupos em universidades, como a ABUB, que é a Aliança Bíblica Universitária, porque é um período de realmente muito desafio. E a quarta dica que eu dei, gente, foi o seguinte: quarta dica. Na universidade, eles pensam que por você ser evangélico, por você ser cristão, que você é alienado, que você não sabe de nada, que você acredita que a Terra é plana e coisas desse tipo, por aí vai. Então eu disse: você precisa se cercar de boa literatura evangélica, de boas leituras, você precisa fazer boas leituras evangélicas. E aí muitas pessoas me pediram: então põe os livros aí, indica, sugere os livros pra gente, ok. Isso nos leva ao tema da live, que é muito bacana, que não se trata somente de sugestão de livros, mas de explorar esse tema, não é? Acontece que alguns chamam a formação em termos de literatura cristã, em termos de literatura evangélica, em termos de conhecimento na igreja, chamam a nossa formação, a educação cristã, de meio que minimalista. Por quê? Os ensinos na escola bíblica, por muito tempo, eu sou professor da escola bíblica dominical, gente, desde o ano de 2003, professor de teologia desde o ano de 2016, né? Então, o ensino, às vezes, na escola bíblica, eu particularmente sou um crítico disso, não pode botar a criança para ficar só colorindo desenho. Isso faz parte, mas não é só isso. Tem várias coisas que devem ser feitas, inclusive ensinar a Bíblia. Eu aprendi com uma grande pastora do Paraná, ela sempre dizia que da saúde dos filhotes dependem um rebanho todo. Então é preciso que na escola bíblica dominical ou na escola no sábado, porque cada igreja às vezes coloca a escola bíblica no dia da semana que é melhor para a pessoa, né? Então, é muito importante você ter em mente
que a escola bíblica, a educação bíblica, a educação cristã, ela não pode ser minimalista, ela precisa ser uma educação realmente fortalecida. Ela precisa ser uma educação que discute os porquês, que discute os temas, que discute a questão de aborto, de células-tronco, de política, de volta de Cristo. Todos os assuntos que compreende a fé cristã, eles têm que ser estudados desde a infância. Ele tem que ser estudado em toda a escola bíblica. A escola bíblica, por exemplo, eu não gosto quando a pessoa fala, referindo-se à escola bíblica, e fala assim: ah, hoje, tinha muitos alunos que falavam isso, hoje vai ter escolinha? Eu não gosto que fala, porque a escola bíblica não é uma escolinha, é a escola bíblica, é a educação cristã. Mas muitas denominações, muitas igrejas, não entenderam ainda qual que é o papel da escola bíblica. Aí o menino está na igreja e está no ensino médio, e ele tem embates terríveis no ensino médio e principalmente quando chega na faculdade. Não são poucas, na verdade o número é muito grande, de evangélicos, de cristãos, que chega na universidade, na faculdade, e ali ele se desvia, ele deixa a fé. Porque há uma série de discussões na sociedade que a igreja, a educação não cristã, não contempla, quando na verdade ela deveria contemplar. E ela às vezes está discutindo questões muito minimalistas, não é? E eu estou vendo aqui os meus amigos chegando aqui, Pastor Ricardo Souza, a maior e melhor escola do mundo, grande em tamanho e relevância. É isso aí, meu amigo, é isso mesmo. Então a escola bíblica precisa discutir as questões e compreender as coisas. Por isso que eu digo que a sua formação vai determinar a sua maneira de influenciar o mundo. E em minha opinião, todo cristão deve fazer teologia em algum momento da caminhada. Por quê? É o estudo teológico que vai te mostrar as diversas posições cristãs a respeito dos temas. O que, em minha opinião, não deveria acontecer só num curso teológico. Na minha opinião, ao longo da educação bíblica na igreja, ao longo da educação cristã na igreja, os professores deveriam estar preparados ou serem preparados por suas igrejas, por seus líderes, por seus pastores e mestres, para discutir esses temas. Por isso eu trabalho e penso nesse tipo de formação para professor da escola bíblica. O professor da escola bíblica precisa saber discutir em classe as questões de primeiros passos na fé, mas também as questões profundas e teológicas. Então a educação bíblica ela acaba sendo assim minimalista, eu concordo. E aí quando o menino chega no ensino médio, na faculdade, ele está discutindo coisas que a igreja não sequer falou, sequer mencionou, seja dinossauros, seja evolucionismo e criacionismo. Você quer ver uma coisa? Às vezes o que se escuta na escola bíblica é uma crítica de que o evolucionismo, a teoria da evolução, teria dito que o homem vem do macaco, e aí confronta-se aquilo com o menino em sala de aula. Ah, que absurdo, pois Deus criou o homem à imagem e semelhança, e a ciência diz que o homem veio do macaco. E aí tem uma série de informações desencontradas, uma série de espantalhos. Ah, veja você. A ciência nunca disse que o homem veio do macaco. A ciência diz que o homem e o macaco têm um ancestral comum. E ela fica buscando o encontro desse elo perdido. Então, até para combater aquilo, você precisa conhecer a cosmovisão cristã e saber o que a Bíblia de fato diz e o que o outro também diz, para que haja uma preparação e para que haja um diálogo, né? Eu sou criacionista, claro. E no que se refere à origem e à criação da alma, concordo com o tradicionismo cristão, que Deus deu o poder ao homem e à mulher de se multiplicar, e cada vez que um homem e uma mulher tem relação sexual e o espermatozoide fecunda o óvulo, surge uma nova vida, porque Deus outorgou, nos criou seres humanos e espirituais, ou seres espirituais humanos. Então, nós precisamos de um movimento, de um momento, de uma reflexão, onde a igreja, gente, comece a preparar melhor a sua liderança, os seus mestres, os professores. Nós precisamos de pessoas preparadas nesse momento. Porque no cenário atual que nós vivemos, a preparação só vai ocorrer quando a pessoa faz teologia. E é estudando teologia que a pessoa vai aprender a discutir essas questões. Então imagine você se a educação bíblica, a educação cristã, fosse algo que ocorresse ao longo de toda a caminhada. Ah, pastor, mas vai ficar se ensinando teologia na escola bíblica? Escola bíblica também é lugar de evangelismo. É claro que é. Por isso eu defendo que tem que ter uma turma de novos convertidos, uma turma de evangelismo, né? Uma turma de primeiros passos na fé, e uma turma mais aprofundada. E separar por classes, igual é, tudo direitinho, bacana, legal, mas é preciso ter um ensino voltado para os novos convertidos e o um ensino para quem já é da fé, para quem já está ali. Não, você não pode ficar alimentando as pessoas a vida inteira com leitinho, porque você cria uma geração como a nossa atual, que as letras cantadas não são bíblicas, a prática de fé não é bíblica, que quando chega no ensino médio e principalmente na faculdade o confronto é muito forte. Por isso eu queria falar aqui com vocês também, além de daqui a pouco sugerir alguns livros, conforme foi o maior pedido dessa live, porque eu termino aquela pergunta nos stories dizendo: e vou sugerir literatura.
Então, nós precisamos compreender, por exemplo, a questão do mandato cultural. A igreja tem um mandato cultural para agir no mundo. É uma compreensão teológica, de que em Gênesis, na criação, Deus entregou à igreja, no seu pacto, na criação, ele entregou um mandato à igreja em relação ao mundo, que se dá em três partes: o mandato espiritual, o mandato social e o mandato cultural. O mandato espiritual, ele se manifesta na comunhão, no relacionamento de Deus com a humanidade. Ele vinha na viração do dia, ele criou o sétimo dia para descanso, onde nesse sétimo dia deveria ser expresso uma expressão máxima em todos os sentidos ricos para demonstrar a comunhão com o Criador. Esse é o mandato espiritual, manifestar a glória de Deus através de nós, da igreja. O segundo mandato é o mandato social, quando Deus deu autoridade e ordem e o mandato a humanidade para sede fecundos, ide, sede fecundos, multiplicáveis, encher a terra, né? Subjugar a terra. Então, quando ele diz de ide, multiplicar, sede fecundos, multiplicáveis e encher a terra, esse é o mandato social, povoar a terra, dominar a terra. Você vai encontrar em Gênesis capítulo 1 e Gênesis capítulo 2, Deus dizendo que é para o homem sujeitar a terra, né? Dominar a terra. Então, tem gente até que pensa que o trabalho surgiu depois da queda no Éden. Não, Deus já havia outorgado e dado autoridade ao homem para que trabalhasse a terra, para que cuidasse da terra, né? E o terceiro mandato, que é o que mais interessa para nós aqui nesta live de hoje, é o mandato cultural. O mandato cultural, ele vai ser manifesto ali também na criação, quando você vai perceber que as profissões surgem no Gênesis. Um era pastor de ovelhas, o outro fazia flautas, o outro era tocador de flautas, o outro era artífice. Então as profissões, elas vão surgir no Gênesis. E o mandato cultural vai dizer justamente que o envolvimento do homem com política, com educação, obviamente com religião, com arte, com tecnologia, com lazer, com indústria, com qualquer área, é uma ordenança de Deus, porque as profissões, elas vão surgir no Gênesis. Então é ali, nesse mandato cultural, que vai vir a ordem de Deus de se envolver com tudo que aconteça ser produzido na humanidade, na sociedade. Daí também temos a compreensão do que é cultura. Cultura, portanto, presta muita atenção, teologicamente falando, falando por uma perspectiva da cosmovisão cristã, cultura é a resposta humana ao mandato cultural de Deus. Cultura é a resposta humana ao mandato divino, a essa autoridade outorgada ao ser humano, ao homem, para dominar a terra, para subjugar a terra. Isso é cultura. Cultura, portanto, tudo que o homem produz é cultura. E segundo a criação, segundo a ordem de Deus no Gênesis, tudo que o homem produzir, tudo que o homem criar, é cultura que demonstre a sua relação com Deus. Por isso o cristianismo, por isso você é evangélico, por isso você é cristão, precisa atuar nos mais variados segmentos da sociedade. Tem um autor ali, pela década de 60, 50, que escreveu um livro, 1950, 1960, que escreveu um livro chamado Cristo e a Cultura. E ele vai relacionar ali cinco tipos de atitudes que os cristãos têm dentro da cultura. E é fazendo teologia, irmãos, que você vai saber essas coisas, entender. Por que que tem igreja que fala que é errado beber? E tem igreja que fala que não é errado beber? Por que que tem igreja que fala que é errado participar da política e tem igreja que fala que não é? Por que que tem igreja que acha que é errado envolver com teatro, com TV, com esse tipo de coisa, e tem igreja que fala que não? Esse livro ajuda muito a compreender Cristo e a cultura, ajuda muito a compreender essas coisas, que o autor vai discutir cinco tipos de atitudes que os cristãos têm diante da cultura. O primeiro grupo é o cristão contra a cultura. É uma visão que vai perceber que toda cultura é caída, que toda cultura é ruim, que o homem deve rejeitar a cultura. Um segundo ponto de vista que ele apresenta é o cristão da cultura. Todo tipo e qualquer cultura deve ser incorporada à igreja, incorporada ao cristianismo como a estratégia de evangelização, e o cristão deve consumir cultura. Em terceiro, ele vai colocar o cristão acima da cultura, né? Esse cristão acima da cultura é uma visão mais que compreendida dentro da Igreja Católica Romana, porque é uma situação mais hierarquizada dentro da sociedade. Foi uma visão assim mais medieval de como que a igreja ela tomou posse, ela atuou em quase todos os segmentos da sociedade. Então ali deveria haver então uma comunicação da cultura católica romana, uma comunicação da cultura da igreja, e não necessariamente uma cultura do evangelho. Em quarto, nós vamos ver o cristão
o cristão e a cultura como unidade, como pacto, nós vamos perceber isso mais em Lutero, né? Porque a cultura nessa visão vai estar em paradoxo. Percebe-se no cristão e na cultura uma tensão entre a ira de Deus e a misericórdia. Reconhece-se biblicamente que a cultura é caída, afastada de Deus, mas há um chamamento do homem, do ser humano, para agir dentro da cultura, para ir até os meios culturais, pregar e evangelizar. E em quinto, ele apresenta o cristão como agente transformador da cultura, né? E aqui vai ter uma visão muito interessante, porque fala que a ideia é que a cultura deve ser redimida pelo cristão, não é? Então, o cristão como agente transformador. E a cultura nessa perspectiva quer dizer que toda cultura deve ser cativa a Cristo. Toda cultura, toda manifestação de arte e de cultura deve ser trazida cativa ao pensamento de Cristo, ao pensamento das Escrituras. E o cristão deve estar então apto por ali para discutir todas as artes, todo tipo de cultura, tudo aquilo que se for produzir. O cristão deve atuar ali como agente transformador da sociedade. E aí, me ouvindo falar isso, eu suponho. Hudson, bem-vindo, meu amigo. Eu suponho que esteja na sua mente. Hudson, a live de hoje, ela vai ficar salva aqui no Instagram, depois ela vai para o YouTube. E eu suponho que o título dela, O Cristão e a Universidade, ela vai ser muito útil também para quem trabalha com política, não é? Quem precisa militar as questões na sociedade. Assim que a live ficar salva, Hudson, não deixa de assistir ela do início, tá bom, meu amigo? Vocês todos que estão chegando depois, assiste do início. Tendo em mente o cristão da cultura, o cristão contra a cultura, o cristão com a cultura em paradoxo, o cristão como agente transformador da cultura para redimi-la, tudo isso vai trazer um grande desafio para nós. E como eu já fiz a exposição no início da live, a escola bíblica, a educação cristã precisa estar apta para treinar as pessoas a respeito disso. Enquanto essa ainda não é a realidade, eu estou aqui atendendo o chamado. Tenho no meu canal cerca de 1.000 vídeos, todos organizados em playlists temáticas como Cosmovisão e Apologética, Teologia, Hermenêutica, Escatologia. Então, você que ainda não sabe disso, me siga no YouTube, canal A Hora da Escatologia, para poder assistir essas temáticas e me ouvir fazer a exposição bíblica desses temas. Então, enquanto a educação cristã ainda não é assim, você tem recursos como esse, o canal A Hora da Escatologia. E atendendo então ao pedido da pergunta que surgiu nos stories, eu vou aqui apresentar para vocês alguns livros. Porque eu acabei fazendo então uma listinha ontem de quais livros eu poderia oferecer para alguém em caráter de urgência, em caráter de socorro, para que nas férias, num curso de verão, em algum momento a pessoa pudesse parar para ler esses livros, já que alegadamente ali não houve educação cristã, educação bíblica ao longo da caminhada, e por conta disso muitos desviamentos, muitos embates na faculdade, então e na universidade. Então, correndo contra o tempo e buscando uma reação, eu preparei aqui uma lista. Pasme você com 22 livros. Eu tentei fazer ali a lista mais enxuta possível, a lista mais curta possível, mas esses 22 livros aqui é o mínimo que um cristão precisa ler se ele for participar de algum debate, de alguma situação defendendo a cosmovisão cristã na universidade. Lembrando que quando me foi pedido 4 dicas para o evangélico na universidade, 4 dicas para o cristão na universidade, eu disse: primeira coisa, lembre-se que você foi lá pe pegar o seu di diploma e não perca isso de vista. Segunda coisa, evite as cascas de banana. Terceira coisa, cerque-se de amizades genuinamente cristãs, cristãos nascidos de novo. E em quarto, faça boa leitura cristã, boas literaturas. E aí eu passo aqui citando o Atos 20, 27, que diz: porque nunca deixei de vos anunciar todo o conselho de Deus. Então, os livros que eu gostaria de sugerir para você se preparar para o que vai vir na faculdade, porque vai ser pedrada, vai ser pesado. Então, haverão momentos fora da aula que você vai precisar estar munido desse material. Lembrando que, se você faz uma universidade pública, como eu fiz, tem muita leitura, a gente tem que fazer muita leitura, acaba tendo um capital cultural muito grande, mas faz muita leitura. Então, num período de férias, de folga, sem aula, você lê esses livros em paralelo com aquilo que você tem que estudar na faculdade. E maratone as minhas playlists no meu canal.
Primeiro livro que eu sugiro é O Fator Melquisedeque, do Don Richardson. Gente, O Fator Melquisedeque é um livro que todo cristão tem que ler, porque nele o autor trabalha a ideia de como que Deus plantou em cada sociedade um mecanismo, um gatilho, para que você possa ativá-lo e pregar o evangelho. Segundo livro que eu considero extremamente importante é Por Que Sou Cristão, é do John Stott, né? É da editora Ultimato. Todo cristão tem que ler esses livros aqui, gente. E quem quer saber responder à sociedade não cristã a respeito da sua fé e acabar se envolvendo em debates na faculdade, precisa conhecer esse material aqui. Terceiro livro, Simplesmente Cristão, do Wright, N.T. Wright, é da editora Ultimato também. Ainda do N.T. Wright, eu gostaria de sugerir o livro Eu Creio e Agora. Esse é o quarto livro, do N.T. Wright, editora Ultimato. Quinto livro, Por Que Confiar na Bíblia? É da editora Ultimato também, gente. Por Que Confiar na Bíblia é um livro que vai trabalhar, explicar os pergaminhos do Mar Morto, como que a Bíblia foi formada, por que que nós confiamos na Bíblia. Então, um livro que todo cristão deveria ler ou ter também. O sexto livro é Geografia da Terra Santa e das Terras Bíblicas, do Enéas Tonini. É da editora United Press. É um livro que, para você entender cultura, os meios, os porquês que as coisas eram faladas do jeito que eram faladas, por que que as coisas aconteciam do jeito que acontecia, é muito importante você ter um livro desse para você demonstrar conhecimento. Sabe por quê? O Mário Sérgio Cortella, filósofo que todo mundo conhece, ele diz que o conhecimento não deve ser utilizado para humilhar as pessoas, mas para encantá-las. Então, quando você demonstra esse conhecimento cultural bíblico, as pessoas acabam vindo e querendo te ouvir. O sétimo livro que eu sugiro, o sétimo e o oitavo, gente, são dois livros de antropologia, dois livros que vão discutir justamente a cultura. Essa coisa que eu comecei fazendo a exposição no início da live. O sétimo livro, Criados à Imagem de Deus, do Anthony Hokema. Ele escreve Anthony Hokema, mas fala Hokeman. Esse livro ele vai falar do que significa ser criado à imagem de Deus, vai trabalhar bem dentro dessa ideia desses pactos culturais que eu estou falando para você. O oitavo livro é A Abolição do Homem, do C.S. Lewis. Sim, C.S. Lewis, que é o autor das Crônicas de Nárnia, do Peso de Glória, do Cristianismo Puro e Simples. Mas aqui eu não estou sugerindo todos os livros dos autores, gente. Então, a lista dos livros, eu estou falando elas aqui, Alessandra, mas durante a live mesmo. Mas eu vou ver se eu coloco lá, então. Né? A Abolição do Homem, do C.S. Lewis, que é o autor das Crônicas de Nárnia, vai falar sobre antropologia, gente. Então, todo mundo tem que ler isso aqui. Tá? A Abolição do Homem, do C.S. Lewis. Ok. O nono livro é Pense Biblicamente, do John MacArthur. É da editora Agnos. Quem conhece John MacArthur dispensaria explicações aqui. Mas é um grande expositor bíblico e Pense Biblicamente é um livro que vai te ajudar a defender a cosmovisão cristã e a saber como pensar biblicamente. Ó, irmãos, eu vou te falar uma coisa. Se os alunos que já estudaram em universidades públicas, evangélicos, cristãos, tivessem passado por professores que já leram esses livros, ou eles tivessem lido esses livros, a conduta, a postura, a maneira de a maneira de lidar com eles, com os embates que houveram na universidade, teriam sido diferentes e muitas pessoas não teriam se desviado. Sabe por quê? Que a pessoa tem que ler a Bíblia é óbvio, gente. É óbvio que a pessoa tem que ler a Bíblia. Mas esses livros são livros, por exemplo, meu livro Escatologia, Esperança para o Nosso Tempo, que é o último livro da lista, eu levei 21 anos pesquisando. Então você vai pegar um material que uma pessoa já divulgou, já preparou muito tempo, né? Então o nono livro é Pense Biblicamente, do John MacArthur. O décimo livro, gente, o décimo e o primeiro livro são da mesma autora. Esses vão ser os principais debates que vão acontecer na universidade. Décimo livro, Feminismo, Perversão e Subversão, da Ana Carolina Campagnolo. Ela é deputada estadual por Santa Catarina. Brilhante, brilhante. Seu livro é brilhante, tá? Tem que ler todo... Não é mulher que tem que ler, não. Mulher e homem, todo cristão tem que ler esse livro. Feminismo, Perversão e Subversão, da Ana Carolina Campagnolo. E também ainda dela, o 11º livro é o Guia de Bolso contra Mentiras Feministas, de Ana Carolina Campagnolo. 12º livro, Apologética para Questões Difíceis da Vida, do William Lane Craig. William Craig, gente, é um dos maiores apologetas assim, do nosso tempo. Então, Apologética para Questões Difíceis da Vida. Ele vai discutir aqui a questão de aborto, essas questões que estão no cerne da questão,
que estão no cerne da questão dos debates entre cristãos e não cristãos, e a pessoa precisa saber. O 13º livro é Ética Cristã, do Norman Geisler. Norman Geisler, eu coloquei mais um outro livro dele aqui. O Norman Geisler também, material dele é um dos principais materiais de apologética. Obviamente, dentro de ética cristã, ele vai discutir as questões da bioética, tudo ligado aí, questões que são difíceis para o cristão discutir. Por isso que eu falei que é tanto para o cristão na universidade, no ensino médio, na universidade, quanto para políticos cristãos, por exemplo. O 14º livro é do Norman Geisler também. Não tenho fé suficiente para ser ateu. Eu li esse livro logo que lançou, aqui no Brasil, pelo menos. Se eu não me engano, se eu não me engano, eu li esse livro em 2005. Alguém está dizendo, pastor, como seria bom que os professores universitários lessem também, né? Professores universitários cristãos, porque o professor universitário que ele não é cristão, que ele não é evangélico, ele vai rejeitar a literatura totalmente. Então aqui, se eu estiver falando professor universitário evangélico, sim, com toda certeza. Esses livros aqui, gente, são livros que todo cristão deveria ler. Mas como as perguntas dos stories foram por os embates que o crente, que o evangélico, que o cristão enfrenta na universidade, e quem tem que degladiar em situações como essa, da universidade, na política, então acaba que esse grupo precisa prioritariamente ler. Mas é material que todo cristão deveria ler. Mas o universitário, o professor universitário, se ele não é evangélico, se ele não é cristão, não vai querer ler isso, né? O 15º livro, e aqui o 15º, o 16º e o 17º são do mesmo autor porque formam uma trilogia que, gente, dá uma base para argumentação na faculdade, você não imagina. O 15º livro é O Deus que Intervém, do Francis Schaeffer, é a editora Cultura Cristã. O 16º livro é A Morte da Razão, também do Schaeffer, Francis Schaeffer. E o 17º livro é O Deus que se Revela. Esses três livros são uma trilogia do autor, né? A Morte da Razão, O Deus que intervém e o Deus que se revela. Nossa, dá um fortalecimento na fé que você não imagina. O 18º livro é Pós-Modernismo, do Stalin Grenz. Inclusive, sempre que eu fiz a divulgação desse livro, Pós-Modernismo, do Stalin Grenz, que também é da editora Vida, eu sempre disse, irmãos, que esses livros eles vão trazer. Esse livro, Pós-Modernismo, do Stalin Grenz, ele vai trazer uma ideia. Muito interessante de por que que às vezes o sermão que o pastor preparou, espiritual, não está prendendo a mocidade, a juventude e determinados grupos dentro da igreja mais com atenção no culto. Porque o que que é o pós-modernismo? O que que está acontecendo no pós-modernismo? Na era moderna, gente, acreditava-se, defendia-se uma verdade absoluta. Na era pós-moderna, nessa era pós-moderna, nesse modernismo, existem várias verdades que coexistem há muito tempo, né? Não, melhor, na Idade Média, na era medieval, existia uma verdade absoluta. Depois vai surgir a ideia de que a verdade é relativa, não é? Porque significa que cada um tem uma verdade, cada um tem um centro de verdade, cada um é capaz de defender a sua verdade e viver com ela em paz. Então é preciso ler esse livro. Quem está na universidade e é cristão evangélico precisa ler esses 22 livros que eu estou falando. Quem é professor universitário, professor evangélico, nem se fala, tá? Agora, todo cristão que quer saber dar razão à sua fé, que atua na política e em vários outros segmentos, precisa ler esses livros. O 19º livro é Gênesis 1 e 2, do Adalto Lourenço. É um livro que vai falar sobre a criação. Todo mundo tem que ler. O 20º livro é A Origem, quatro visões sobre criação, evolução e design inteligente. Quer saber responder essas coisas, igual eu falei lá no início, gente, igual eu falei lá em cima, sobre os embates que acontecem sobre criação e evolução na faculdade? A pessoa precisa ler A Origem, tá? Agora não vai confundir A Origem com o autor daquele outro livro lá de ficção, não. Esse aqui é do Ken Khan, né? Da editora Thomas Nelson. O 21º livro que eu quero sugerir para vocês é Cinema e Fé Cristã. Cinema e Fé Cristã, gente, do Brian Godawa. Esse filme aqui, esse livro aqui, eu sempre gostei de filmes. Quem me acompanha sabe que eu sempre gostei de filmes. Gosto muito de filmes. Eu uso filme para pregar. Teve uma época que eu falava com a mocidade assim, eu via os filmes e aí eu falava. E os filmes são um excelente mecanismo de evangelização. Do filme. Esse livro aqui, Cinema e Fé Cristã, pra você ter uma ideia, ele vai discutir que Hollywood não consegue escapar da sina de pregar. Todo filme tem uma história messiânica, todo filme hollywoodiano tem alguma base bíblica que você consegue utilizar para pregar. É muito profundo, é muito tremendo. Eu sempre utilizei esse mecanismo e sempre pude evangelizar muitas pessoas. Esse foi o 21º livro. E o 22º livro é Escatologia e Esperança para o Nosso Tempo, desse autor aqui que nos fala, Rodrigo Oliveira. Meu livro pode ser encontrado no site da Amazon, se você está na Europa, nos Estados Unidos,
Se você está no Japão, você consegue comprar meu livro. Ah, olha aqui, pastor Ricardo Souza tá conosco aqui. Ele está dizendo: filme, somos dois. Eu considero filme excelentes mecanismos de evangelização. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu digitei, mas não salvei. Olha aqui a listinha com os 22 livros. Está aqui. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou escanear ela para enviar para quem me pedir. E vou também tirar uma foto dela. Eu vou tirar uma foto dessa lista e postar aqui. Você sabe por quê? Porque eu não salvei isso aqui, não. Eu digitei correndo porque os irmãos me pediram nas perguntas nos stories. Ah, porque foram as quatro dicas que eu dei para o cristão na universidade e para o evangélico na universidade, que são: primeira dica, lembre-se que você foi lá para buscar o seu diploma. Segunda dica, evite as cascas de banana. Terceira dica para o evangélico na universidade: tenha amizades genuinamente cristãs dentro ou fora da universidade, para que você possa ter com quem conversar e desabafar os embates que são feitos à sua fé. E em quarto, você tem que fazer boas leituras cristãs. Você tem que conhecer, ter contato com literatura evangélica boa, de qualidade, com conteúdo profundo, igual esses 22 que eu falei para você. Eu não tenho condições mais de dizer quantos livros eu já li na vida. Ó, o Ricardo Souza está dizendo: todos excelentes livros. A Val, lá na Alemanha, está dizendo: muito bom o seu livro, Deus usa a sua vida para esses últimos dias. Amém. Glória a Deus por isso. Glória a Deus. Val, obrigado por dizer. Muito obrigado por dizer. Então, gente, se você está fazendo. Se você é político e precisa defender os valores cristãos na política, se você é evangélico cristão na universidade, no ensino médio, você tem que ler esses 22 livros aqui. 22, pastor, meu Deus, é o mínimo que você tem que ler se você quiser saber da razão da sua esperança, né? Que é o que Pedro falou. Antes santificai a Cristo em vossos corações, estáis prontos para responder com mansidão e temor qual a razão da esperança que há em vós. Então, leitura bíblica tem que ser diária, devocional. Tá? E ler esses 22 livros num curso de verão, nas férias. Eu tenho certeza que vai ser bênção para a sua vida. Agora eu quero te pedir uma coisa: compartilha essa live. Ela vai ficar salva aqui no Instagram, igual nós temos feito nas quintas-feiras, nas lives todas. Ela vai ficar salva aqui no Instagram e eu também vou postar ela no YouTube, porque considero, deixando a falsa modéstia de lado, eu considero que o conteúdo aqui está riquíssimo e vai ser muito útil para os irmãos. Então, vou deixar essa live salva. Por favor, você que está assistindo essa live, eu preciso que você compartilhe essa live. Sabe por quê, irmãos? Eu estou aqui investindo meu tempo para abençoar os irmãos, porque foram muitos pedidos. A Roberta está falando: irmãos, vamos divulgar o ministério do pastor Rodrigo. Façam isso em nome de Jesus. Sabe por quê, irmãos? Eu primeiro me preparo bastante para depois vir para lá e falar, para depois vir fazer um trabalho aqui com vocês. Então, queria pedir aos irmãos que divulguem o meu canal, divulguem meu Instagram, divulguem as minhas lives. Se você conhece um cristão, um evangélico que está fazendo universidade, indica essa live para ele, gente. Se você conhece um político, um vereador, um deputado, um senador, não é? Um governador, um presidente, que é evangélico e que precisa saber responder a respeito da sua fé, manda essa live para ele. Olha aqui, a Gina está dizendo, está riquíssimo. Então a live vai ficar salva aqui no Instagram e também vai ficar salva no YouTube, no canal A Hora da Escatologia. Para eu não ter que digitar de novo, gente, eu vou tirar foto dessa listinha que eu fiz, ó. Eu vou tirar a foto e postar nos meus stories aqui, beleza? Eu vou tirar a foto e postar nos meus stories. E essa live também vai ficar salva. Muito obrigado a todos vocês. Olha aqui que dica boa que a Ana Flor Macedo está dizendo: pastor, esses livros podem ser o presente de Páscoa ao invés de comprar um ovo de chocolate. Ótima ideia, ótima ideia. Então, ó, vou tirar a foto aqui já já e vou postar nos meus stories. E a live vai ficar salva. Muito obrigado a todos vocês que estiveram aqui. Os irmãos que perguntaram o meu Pix, eu preciso muito do apoio dos irmãos, sobretudo neste mês de março, esse final de março, entrada para abril. Eu, meu canal, meu ministério, preciso muito do apoio dos irmãos. Então, você que sentir no coração, se Deus te tocar e você quiser fazer e sentir liberdade, liberalidade para isso, envie um Pix para mim pela chave celular 32 991 29 35 28. 32 991 29 35 28. Se Deus te tocar, deixa Deus te usar. Preciso do seu apoio para seguir avançando aqui, dedicando e poder fazer cada vez mais vezes ao dia. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te fortaleça, que Deus te unja, que Deus te dê condições de você adquirir esses livros, ler a Bíblia todo dia e se colocar como instrumento, como resposta de Deus para esse tempo. Eu disse: eis-me aqui, envia-me a mim. Eu atendi o meu chamado, atenda você também ao seu. Um beijo, pessoal. Tchau, tchau.